PRB. PSB. Senhor presidente, o PSB vai voltar sim. Quero acrescentar, nós temos na Bahia a maior mineradora no estado da Bahia, Mirabela, uma empresa que explora e produz níquel, uma das maiores do mundo. Nós iniciamos uma negociação em função da diminuição de commodities, do preço de commodities no mercado internacional, que teve impacto direto naquela mineradora, que anunciou a demissão de mais de 1.000 trabalhadores. Nós ajudamos a liderar uma comissão para negociação com o governo do estado, a fim de promover o encontro de créditos tributários que aquela empresa tinha junto ao governo do estado. E ontem, finalmente, nós chegamos a um acordo importante, liderado pelo governador Rui Costa, para a alegria de uma região importante do nosso estado, que é do Médio Sul, no estado da Bahia, onde está localizada a mineradora. E hoje tivemos a grata satisfação de anunciar a suspensão de mais de 450 trabalhadores que seriam demitidos. Parabéns à iniciativa... presidente, a iniciativa do Sintepav, Sindicato da Construção Pesada da Bahia, ao governo do estado, aos deputados estaduais que conosco lideraram esta negociação e cujos créditos tributários foram reconhecidos pelo governo, e nós pactuamos um acordo garantindo a permanência do emprego dos trabalhadores daquela empresa. Parabéns.